A coisa vai mesmo esquentar. Que estranho. Olha aquilo. É o fantasma. Pois é, tá legal. Vamos resolver isso agora. Você ouviu isso? Você ouviu isso? Tem alguma coisa estranha acontecendo aqui. Minha missão pessoal é encontrar esse criminoso. É tão estranho. Esse lugar todo é meio estranho. Muito estranho. Não pode ser. Eles estão suspeitosamente suspeitos. Jura? Cuidado. Nossa. Encontra a mamãe, Ned. Ai, caramba, que vergonha. Nossa. Sério que você tá acreditando nessa história? Ah, ótimo. Eu sabia que era um cara. Não duvide dos meus métodos investigativos. E foi provado. O que aconteceu? Mas isso aqui não é pena de pulo, não. Ladybug! Não se mexe. O mundo começou a ficar meio doido. Não estou louca. Não, não. Qual o problema aqui? Essa hora ele já devia ter contado. Fim de discussão. Acabou. Confessem agora o que estão armando.